saiu de onde estava, tá vendo? Oi, quieta não. Oi, gente! Bom dia! Vocês assistiram o vlog até então e eu ainda não tinha falado nada, né? Tô gostando de fazer esses vlogs mais nesse estilo filminho, né? Com mais ceninhas, tudo mais, músicas, barulho das coisas, enfim, eu vi que vocês estão gostando. E é um tipo de vídeo que eu gosto muito de gravar também. E aí eu decidi compartilhar com vocês um pouco do meu final de semana. E agora segundou, né? Tô aqui, ó, agora são 9h42. Agora de manhã eu fui pro Pilates. Aí eu prendi o meu cabelo aqui, ó. Ontem, como vocês viram, eu finalizei, né? Fiz a finalização bem caprichada, usei esse creme aqui, que eu tô gostando muito. E aí, acabou que ontem eu deixei o cabelo secando naturalmente, não desencolhi ele nem nada. Então ele tá assim, ó, super definidinho. Ó, não sei se dá pra ver aí. Bem definido, menos nessa parte aqui da frente, porque como eu fui pro Pilates hoje, eu fui e fiz um rabo de cavalo. Aí aqui esticou. E ontem eu não desencolhi, deixei ele secar naturalmente, mas não desencolhi, então ele tá bem encolhidinho. Aí o que eu vou fazer agora é borrifar água e dar uma leve revitalizada aqui pra eu usar o cabelo solto hoje de novo. Quero produzir uns conteúdos daqui a pouco. Vou dar aquela ajeitada no cabelo. E é isso, depois que eu fui no Pilates, eu passei na frutaria pra comprar algumas coisas que estavam faltando aqui. Daqui a pouco eu vou cozinhar feijão, começar o almoço. Eu nem vou aplicar nenhum produto, vou só usar água mesmo, porque ontem eu apliquei bastante creme, assim, tipo, eu sinto que não tá precisando de nenhum produto agora, sabe? Então só uma aguinha mesmo pra dar um up no cabelo. Ontem a gente assistiu um filme, eu e o Gabriel, aqui à tarde, como vocês viram aí, né? Chama Ladrões de Bicicleta. Um filme que tá disponível na Alumni. Gente, sério, que filme. Muito bom. O diretor dele é bem famoso, assim. Filme clássico, né? Um filme mais antigo. Mas, nossa, que roteiro. Aquele filme que te prende do começo ao fim. E os atores são fantásticos, assim. A hora que... Nossa, sério. É um filme meio... É, um drama. O final dele eu fiquei assim... Mas é muito bonito. É muito legal, assim, de ver aquele tipo de filme que você assiste e fica refletindo depois, sabe? É muito legal. Eu amo filme assim. Tem um roteiro muito, muito bom. Não vou dar muitos spoilers. Quem quiser assistir aí, assista. Mas, basicamente, conta a história de...
de um pai e um filho que ficam numa saga pra tentar resgatar uma bicicleta que foi roubada. Então, basicamente é isso. E os atores, sério, os atores são fantásticos. O menininho, filho, né, novinho, nossa, fantástico. Inclusive, lá no meu Instagram, esses dias, eu fiz um post dando dicas de 5 filmes pra você assistir no final de semana. Foi anteontem que eu postei, no sábado. Então, se você ainda não me segue no Instagram, você fica perdendo, né, esses conteúdos exclusivos, essas dicas que eu dou por lá. Então, sigam-me. Revitalização feita. Não sei nem se ficou muito boa. Ainda mais que foi só com água, mas eu acho que vai dar certo. Agora eu vou ali preparar algumas coisas na cozinha. Deixa eu mostrar pra vocês uma coisa, gente. Olhem esse meu avental. Vejam se eu não estou muito chique. Vou colocar ele aqui. Atrás ele é tipo cruzado. Perfeito, né, gente? Ele é jeans. Tem esse bolso aqui. É perfeito. Era o meu sonho de avental. Esse avental aqui, eu encontrei ele no West Wing. Maravilhoso, né? Vou deixar o link pra vocês aí. Ele é perfeito porque, além dele ser bonito, né? É aquele negócio que se sujar, você consegue lavar com facilidade. O avental que eu tinha ali era daqueles de, tipo, um silicone, um material que eu acho que nem pode na máquina. Então, acabava que ele parecia meio descartável, sabe? Já esse daqui, ó, eu vou usar, vou lavar, vou usar de novo. A qualidade é bem boa, então acho que vai durar bastante. E o barrigão está aqui. Vim aqui no espelho do quarto pra mostrar melhor pra vocês, ó. É muito fofo, né, gente? Amei, amei, amei. Gente, enquanto eu cato feijão, eu tava aqui refletindo sobre uma... Que eu comentei com vocês, né? Sobre o filme que a gente assistiu ontem e tal. Que é um filme que me fez refletir, enfim. E a gente assistiu também, uns dias atrás, um documentário que a Lumine, que é essa plataforma que tem esses filmes, assim, mais clássicos, que valorizam a arte do cinema, né? Enfim, eles lançaram um documentário que chama Efeito Lumine. Eu tô falando isso aqui porque realmente me fez refletir muito, assim, expandiu, né, o meu imaginário. Eu pude aprender várias coisas através esse documentário, então realmente tô indicando aqui pra vocês assim, de coração. E aí, nesse documentário que eles fizeram, tá disponível aqui no YouTube, vou até deixar aqui na descrição pra quem quiser assistir. Chama Efeito Lumine. E aí, eles falam bastante sobre essa coisa do cinema hoje em dia, né? Eles colocam alguns dados assim, do quanto as pessoas consumem conteúdo de filmes, séries, né? Tem pessoas que passam horas e horas e horas e horas maratonando uma série. O quanto isso pode ser prejudicial, né? Pras nossas vidas. E aí, eles nos levam a refletir sobre várias coisas. Porque, assim, quando um filme é bom, quando aquele filme, tipo, realmente te dá aquela virada de chave, quando ele realmente muda a sua vida, te faz refletir, assim que você assiste ele, você não quer se distrair com outra coisa, tipo, no sentido de, ah, nossa, então vamos ver outro filme, vamos maratonar outra coisa, vamos, sabe? Não. Aquele filme, ele meio que te leva, assim, a pensar e você, sabe, desliga ali a televisão ou desliga ali o computador e vai viver a vida, né? Você continua vivendo a sua vida. Já quando o filme, às vezes, muitas vezes ele é vazio, ou a série é meio vazia, assim, pode te levar a ter esse comportamento meio compulsivo, né? Parece que aquilo, por ser tão vazio, não te sacia, e aí você fica naquele looping infinito de sempre querer mais e mais e mais e mais, e aí você fica querendo ver outro episódio, você fica querendo ver outro filme, e aí quando você vê, você passou horas e horas na frente de uma televisão, na frente de um computador, consumindo um conteúdo que não te acrescentou em nada, né? Então, ontem assistindo esse filme, eu lembrei desse documentário que a gente assistiu
assistiu uns dias atrás aqui em casa, né? Então, realmente, eu indico muito pra vocês. Quero trazer esse questionamento, essa reflexão, esse questionamento pra vocês aqui também nesse vlog, né? Eu gosto muito de fazer vocês refletirem e tudo mais. Uma coisa que eu aprendi também uma vez, né? As pessoas que mais nos influenciam são aquelas que mais nos fazem pensar. Então, o meu papel como influenciadora, né? Como criadora de conteúdo, é fazer vocês, é influenciar vocês pro bem, né? Fazer vocês pensarem e mudarem a vida de vocês pra melhor mesmo, né? Então, eu quero fazer vocês refletirem nesse vlog, né? O que que vocês têm assistido? O que que vocês têm consumido? Tanto aqui no YouTube, quanto plataformas de streaming, de filmes, de série que vocês têm, né? O que que vocês estão assistindo? Quanto tempo vocês passam consumindo esses conteúdos? Vocês realmente têm assistido coisas boas? Vocês realmente têm assistido conteúdos que acrescentam na vida de vocês? Claro que eu não tô falando que tudo que você vai assistir tem que ser algo, tipo, nossa, que vai te acrescentar, sei lá, na sua vida profissional, que vai te... Não, não é nesse sentido. Mas é no sentido de até quando você for assistir um filme pra descontrair, pra entreter mesmo, que seja algo bom. Que foi o caso do filme que a gente assistiu ontem, né? Esse Ladrões de Bicicleta. É um filme que é um entretenimento, a gente tava ali se entretendo, mas ao mesmo tempo tinha um roteiro bom, sabe? Tinha uma história boa, tinha atores bons. Foi algo que não nos fez ter esse comportamento compulsivo, sabe? De querer ficar ali maratonando e nossa, que vazio, quero assistir mais, quero preencher mais, porque isso não me saciou. Não, é um filme realmente bom, trouxe esse entretenimento, mas ao mesmo tempo acrescentou algo na nossa vida, sabe? Pensem aí, né? Como que vocês estão gastando o tempo de vocês? Tem uma frase que eu gosto muito que é mais ou menos assim: se o tempo fosse ouro, talvez a gente pudesse perder ele, mas o tempo é vida, né? E a gente nunca sabe quanto nos resta. Então o tempo, ele é muito mais precioso do que ouro, né? Às vezes você tá gastando o seu tempo aí e nem tá percebendo. Como eu falei com vocês, eu postei sábado lá no meu Instagram algumas dicas de filmes, e eu tenho um destaque lá no meu Instagram também, que eu vou compartilhando alguns filmes que eu gosto. Ele tá precisando ser atualizado, porque sempre tá assistindo coisas novas, e aí tem outras coisas que eu quero colocar lá, mas ainda assim tem muita indicação boa, tá? Então confiram lá nos meus destaques. E uma coisa que eu gosto muito de fazer, sempre, sei lá, quando eu vou dar uma aula no clube da autoestima, falar de algum assunto que às vezes é mais profundo, eu gosto de pegar filmes pra gente se inspirar na história dos personagens, né? Das personagens que tem ali. As minhas alunas do clube, eu sempre gosto de estar indicando às vezes um filme, né? Tá mencionando um livro, alguma coisa nesse sentido, porque vai expandindo o nosso imaginário, né? Às vezes através de um entretenimento a gente pode aprender alguma coisa e depois refletir mais a fundo nisso. Então se você aí ainda não faz parte do nosso clube, eu vou deixar o link aqui na descrição. Se você tem alguma dúvida, né? Ah, mas o que é o clube? Como funciona, né? Minha autoestima tá baixa, mas será que... Acho que são as coisas da frutaria. E era mesmo. Então se você tem dúvida, né? Ah, Ana, eu tenho autoestima baixa, mas será que o clube é pra mim, né? Será que vai solucionar o meu problema específico? Se você tem alguma dúvida nesse sentido, eu te convido a conferir alguns depoimentos de alunas, de meninas que estão no clube, que entraram. Enfim, eu vou deixar o link também aqui na descrição de alguns desses depoimentos que eu acho que pode inspirar vocês, né? Talvez tirar essa dúvida. Se você tem dúvida também de como que funciona a dinâmica mesmo, né? O que que tem dentro do clube, o que eu vou ter acesso, vale a pena esse custo benefício, enfim. Vou também deixar um link aqui do que tem dentro do clube, né? Pra você saber mais. E é isso. Eu só digo que quando você entrar, você vai pensar, nossa, por que eu não entrei antes? Eu só te digo isso.
almoçamos, depois tirei um tempinho ali pra ler. E esse vlog vai ficando por aqui. Me contem nos comentários se vocês gostam desse formato, né? Estilo filminho. E aí eu vou mesclando, né? Porque eu gosto desses dois formatos. Eu gosto também de bater papo, de trazer reflexões pra vocês aqui no meio dos vlogs, de dar dicas, enfim. Gosto de fazer essas ceninhas mais estilo filminho. Então vão me contando aqui nos comentários o que vocês acham, o que vocês gostam de ver por aqui. Vão dando aí sugestões, tá? Que eu vou mesclando as minhas ideias também com as sugestões de vocês. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!